Partido Sos Verdes de Timor realiza conferência extraordinária ida onde afirma serania posição onde vota ba Francisco Guterres Luolo ba Presidente da República. Além de nem, mas que se dá o que tem minha legalidade no dar partido político, Presidente Partido Sos Verdes de Timor, Lela Hunu Cruz, declara, frente link PLP Jocunto, sai aliado estratégica os verdes ba futuro. Ao até ter a liberdade, ao atuir, membros de ida e pensamento. Há luta para verdes, há uma luta para senhor A, senhor B, senhor T. A respeito de presidente, há o fio, cada presidente, Luolo aliado, partido Fredrin, partido PP, partido Cunto, mas aliado estratégico para ir para o futuro, a tocar o E a volta da hulu, os verdes sempre lau hamutuk ho candidato Luolo e a campanha presidencial, onde apela na fating ban sirania quadros militantes no simpatizantes, onde vota ba Luolo. Luolo iha elisaung loron sanulu resinsia fula marsu hetandet votus rihung atus ida, rihung hat nulu resing hat atus rua walu nulu resin rua honia porcentazing rua nulu resin rua virgula ida persentu. Justino Mendonca, VIP. TV.